E aí, beleza? Aqui é o Robson e você está no Estúdio Play. Sejam todos bem-vindos. Hoje no canal temos GTA V modo offline. Então eu vou começar a fazer algumas missões aqui offline mesmo, porque é o seguinte, eu comecei novamente meu GTA, eu acabei perdendo o save dele, tive que formatar a máquina e perdi o save dele. E vou começar a fazer e vou trazer aqui no canal para a gente assistir e jogar junto, beleza? Então vamos lá. Ali no mapa tem uma demarcação que está demarcada com uma letra, é a letra B. É ali que está a missão que a gente vai jogar. Vamos tentar achar ela aqui. Não sei onde está, não lembro. Faz um tempão que eu fiz final em GTA. Tava o save guardado lá, deu pau no computador e eu perdi tudo. Mas beleza, vamos começar novamente. Cadê? Não, não era para ter feito isso, não era para ter caído. Isso que é o ruim de GTA, você se perde em locais pequenos, né? Nos locais grandes você se acha com facilidade, agora locais que são pequenos você se perde com facilidade, né? Acho que tá naquele canto ali. Isso, tá nesse canto, é o Dave. How you doing? About as good as can be expected, but the news is not good. I don't know what you're talking about. I know you did that fucking jewelry job. Dave, seriously, you're imagining things. Fuck you. All right. I did it. Arrest me. You know what? You'll be saving my life. Because you called it, motherfucker. What? You called it. Trevor. A couple days ago. We haven't really talked about anything either. But if not when... He starts asking questions about why you're not feeding worms south of the Canadian border. Oh, we got problems. Yeah, no shit. We're in it. Together. So, if your problems are my problems, then I guess that means that my problems are sort of your problems. Malandro, já tá vindo com uma missão paralela aí. Nope. What if I lose my job? Someone comes into my office, starts reading my files. They'll see the things I did. I know a lot of stuff. I can cop a plea, get 5 years, but you... Fuck you, you ungrateful prick. I made your career. Well, then we better go about saving it together, because... You and I both know we can't let it go to shit now. Claro que muitos de vocês já conhecem a história de GTA e sabe que esse cara aí, ele prendeu o Michael lá atrás, aonde o Michael forjou a morte dele. Então esse cara praticamente, ele se fez dentro da polícia, né, nas costas do Michael. Então o Michael fingiu que morreu, ele foi promovido e hoje ele é um dos bambambãs aí da polícia. Tudo isso graças ao Marco. Ô, vagabundo! Não dá pra dar as costas pra vagabundo mesmo, né? Traidor do caralho. Pessoal, na descrição desse vídeo estão todas as nossas redes sociais. Clica ali que o link tá lá, beleza? Siga a gente aí que vocês não vão se arrepender. The fat deposits on his hips and abdomen suggest a fondness for bleeder burgers. Caralho. Que vocês querem, cara? Vai abrir agora? Vai abrir meu estômago? Meu estômago? Não vai roubar meu rim não, cara. Chega aí. Tá achando o quê? Sai fora, mano. Tá querendo roubar meus órgãos, vender na Deep Web? Come out! Hands in the air! Come on. Might be in the other room. Tá louco, nosso amigo?
Pegou a gente, colocou no hospital pra vender Now, os rins da gente. out of there. Só pode. O que que tava fazendo peladão em cima da mesa de cirurgia? Com os médicos lá prontinho pra furar. Beleza, recupere. That don't No look right. necrotério. Beleza, beleza. Já apareceu o mapa porque nós estamos dentro da jogatina. Guess you can't judge a corpse by its toe tag. O que que tem aqui? I found the toe Vamos tag. ligar pra esse vagabundo Ferdinand aí. Karamov. It's on some big black lady. Definitely not your guy. Okay. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak. I got a Otário, guy cara, who can cut the. traíra pra caramba. Hey, stop! Put your hands on your head! Não, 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 não mata, não mata, não mata. Sai fora, sai fora, sai fora. Com essa arma aí, cara. Ah, pelo menos acerte, né? Beleza. Já temos uma arma. Tira não, cara. Sai fora. Toma. Que isso, cara? O cara queria vender meus rins, mano. Beleza. Toma. Essa foi certeira, hein? Na cabeça. Dessas munição aí, cara, que você não vai precisar. Se agacha, toma. Ô, caralho, tamo quase morrendo. Toma. Toma. Just let me go. We're locked down. Gotta take the stairs. Aqui é uma bala, uma morte, cara. Sai fora. Fica aí pra trás. Não, não é essa porta, não. Agora que você me diz isso, cara. Sai fora, mano. Apareça. Sai daí de trás, covardão. Caramba, onde que eu tenho que ir? Ah, não. Você não vai viver. Você queria roubar meus órgãos. Pra onde eu vou? Pra onde eu vou? Pra onde eu vou? Aquele pontinho amarelo. Cadê a porta? Cadê a porta? Será que eu deixo aquele ali viver ou não? Será? Toma. Deixa viver, não. O cara queria abrir, cara. Porra de alarme. Beleza. Pegamos a vida ali. Já deu uma recuperadinha. Laboratório. Caramba, onde que eu tenho que ir? O elevador não funciona essa porcaria? Beleza. O que que é aqui? Ah, escadas, escadas. Ficar esperto que vagabundo vem de baixo também. We have to contain this facility. Ah não, sai fora. Here, tá achando o quê, cara? Sabia que você vinha. Fucker. Olha só, já tem um jaguara, jaguara. Doidinho pra me embolar. Toma. Tá achando o quê, cara? Aqui é Marco, velho.
Macaco velho. Experiência no limite aqui, rapaz. Eles não vão... Olha só, cara. Tira na minha cabeça. Vocês não vão me ganhar não, cara. Olha, deu um tiro na boca. Otário. Toma, eu sabia que você vinha. Tá no mapa, rapaz. Toma, toma. Próxima vez atira na cabeça. Será que é essa aqui que são minhas armas? Deve ser. Beleza. Cara, mas que barulho chato. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui. Dá um pipoco aí, caramba. Mais um. Tá aqui a porcaria da janela. Ah! É isso aí, agora o negócio é fugir. Caminhonete ou sedã? Caminhonete ou sedã? Sedã, né? Tiozão. Vamos de sedã. Olha só, agora que polícia. Que isso? Sai fora, toma. Essa chuvinha pra ajudar ainda, hein? Corre, negada. Quero ver pegar. Três estrelas. E eu mal saí do prédio. Ah, não pega. Não pega mais. Já era. Já era. Pode sumir as estrelinhas que já tá feita a missão. Uf, quase. Na quina. Não pega mais. Olha só o que eu achei. Um cantinho. E aqui não passa nem a pau. Quer dizer, por que que não passa? Hey Mike. Yeah. Hey, we need to talk. Quick. Chamar os brother. Agora o Kisuko vai ferver. Os brother vai entrar. As estrelas já foram pra fita. Vou encontrar o brother lá na quebrada então. Não sei nem por que o Mike tá falando com esse otário. What's going on? There's a big target out there. Something in the shadows. The data algorithms are reading off the charts. Teve maior crocodilo. The Bureau or the agency is gonna get a big bump in funding. Like I care about your funding. I'm out, Dave. You're not. I need you to meet my boss. We'll be downtown. Vai lá, puxa o saco daquele otário lá então, aí ó. Falou no celular e dirigiu essa merda que dá aí, ó. Dá no meio do poste. Relax. They won't be looking there. They never expect an inside job. Estamos chegando aqui no Bem Bolado. Vamos encontrar o Franklin aqui. Passar umas instruções para ele. Vou levar umas instruções, né? GTA a gente nunca sabe o que vai levar. Aqui é velho ganhando mijada de piazota. Franklin, what's going on? Gotta get out of town. Man, I ain't exactly got nowhere to go. Well, then take a trip. A long trip. What the fuck is going on? Things, alright? Look, you remember, I told you I know people. Feds who looked after me when I retired. You did? Yeah, I did. I mean, I think I did. I don't know. Shit. Jesus Christ, Franklin. I got so many stories, I can't even keep them straight. I'm full of shit. Yeah, but your full of shit got me a lot of paper. One score with you, I made more money than I ever did hustling. Oh, yeah, I mean, I'm a great thief, but you know, it's the other shit that I ain't got figured out. So what's the deal, man? What's the deal with the Bureau, man?
this clown. I mean, he's an okay guy, fucking cocksucker. We did a deal a long time ago. It didn't go quite the way it was supposed to go. Wrong guy got killed. So I had to go into kind of an informal witness protection program. He helped me. I didn't reveal secrets of his. And everything was cool. The problem started when recently I became unretired. I mean, he shows up, starts calling in favors, telling me to do shit. I mean, look, Franklin, I'm working for the fucking feds. Oh, fuck, man. Oh, fuck, man. Yeah, and that ain't even the worst part. Did I ever tell you about Trevor? Man, I think so. Shit. Well, if you only think so, then I wasn't being completely honest. He's... Pessoal, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Se você gostou desse vídeo aqui, desse formato de GTA Offline, já vai deixando o like aí para ajudar a gente no canal. Se é a primeira vez que está por aqui, se inscreva no canal para receber mais atualizações. Lembrando, pessoal, que todos os links das nossas redes sociais estão aqui na descrição. Beleza? Fiquem aí com o restinho da conversa do Michael e do Franklin. Eu me despeço por aqui. Valeu e falou! Alright, man, look, man, you help me. The way I see it, man, the least I can do is help you. It's a death sentence, Franklin. Man, I ain't trying to hear all that shit, man. If the Bureau ain't gonna take you to court, them motherfuckers just hustlers anyway. And I ain't finna let no motherfucking cat think he's so motherfucking crazy, run me up a tree. Fuck that. Hey, you're a good kid, Franklin. This means a lot to me. Like I told you, I'm a terrific thief. I'll find something for you. Big. Come on. You better take off. All right, man. I'm with you. I'm with you. Okay.